up. I'm fearless when I hear the sun low. East is up. I'm fearless when I wear my rebel clothes. East is up. When bishops come together, they will know that demon don't control us. Demon don't control. East is up. They wanna make you forget. They wanna make you forget. Say you raise a blaze now, Nighthead. Say you raise a blaze now, Nighthead. Davon Michael Erickson. Ele nasceu no dia 21 de setembro de 2000, no Colorado, Estados Unidos. Sua família era aparentemente normal, e o próprio Davon aparentemente era normal, tanto que seus hobbies favoritos eram videogames e música, assim como é o hobby favorito de muita gente. Davon, além de gostar de música, ele também era cantor e guitarrista, muito talentoso, inclusive. A única coisa de ruim que se sabe é que Davon sofreu com algumas pessoas devido à sua aparência e pela orientação sexual do mesmo. Ele sofreu muito bullying por causa disso, assim como aconteceu mesmo com o melhor amigo de Davon, um garoto chamado Alec McKinney. Eu não sei se assim se pronuncia, desculpa, tá bom? Porém, Alec, ele decidiu iniciar sua transição de menino pra menina, e não estava e não foi aceito em nenhum lugar, e sofreu demais com bullying na escola, assim como Davon, só que com Alec era muito pior. Em 2018, Alec, o amigo de Davon, teve que ser internado em um centro de saúde mental por conta desse bullying todo que sofreu. E diante desse contexto todo, na semana seguinte, os dois amigos planejaram o que seria sua vingança sangrenta. E é agora que a história começa a ficar obscura. Davon e Alec decidiram tirar a vida de todos que zombavam deles e os humilhavam. Os dois, eles elaboraram todo um plano muito cruel. No dia 17 de maio de 2019, os amigos se reuniram na casa de Davon e levaram três armas que pertenciam a seus pais, um rifle e duas pistolas. Eles esconderam o rifle na bolsa de guitarra de Davon e as pistolas na mochila de Alec. Os dois então colocaram as armas escondidas no carro e dirigiram até a escola em que eles estudavam. Eles entraram na sala, sentaram nas últimas cadeiras e estavam tomando coragem para iniciar o plano. Davon, ele ficou completamente nervoso e começou a suar muito frio, até que ele decide pedir para ir no banheiro para a professora. Davon, naquele momento, ele estava pensando em confessar o que estava fazendo ou o que estava prestes a fazer para o diretor, só que ele não fez isso. Ele foi até o banheiro, se secou, parou de suar e quando voltou, o plano começou. Os amigos, eles sacaram as armas e o caos começou. Os dois amigos falaram pra todo mundo, pra todos os alunos deitarem no chão, só que três dos alunos tentaram detê-los. Joshua Jones, Brandon Bailey e Kendrick Ray Castillo foram os alunos em questão. Kendrick usou o corpo como escudo humano pra defender os colegas de sala, e nesse tempo o Davon cometeu o disparo e Kendrick já caiu no chão sem vida. Depois disso, Davon e Alec ficaram muito mais violentos e começaram a agredir os outros alunos. Muitas pessoas acabaram gravemente feridas. Os policiais, depois de um tempo, chegou e os dois jovens foram presos. O Alec se declarou culpado de planejar e participar do caos e pediu perdão por suas ações. O Alec, ele foi condenado à prisão perpétua com possibilidade de libertação sob fiança após passar 40 anos na prisão. Já Davon demorou muito mais para falar sobre tudo, porque ele nunca reconheceu sua culpa, porque ele achava que nunca tinha feito nada demais. A defesa que Davon tentou dar para convencer o juiz era que ele tinha sido convencido ao Alec por fazer tudo isso, só que não. Os dois armaram um plano junto e fizeram tudo juntos. No entanto, Davon também foi condenado, só que a pena dele foi de 1.200 anos de prisão, o que também é uma prisão perpétua, e essa história toda era para ser aqui o seu fim, era para acabar aqui, mas não acabou. O caso tomou repercussão na internet afora, e no TikTok o negócio explodiu. Depois do julgamento de Davon, Davon apareceu na internet e alguns vídeos, fotos saíram. Ele tava com o cabelo rosa, parecendo um e-boy da nova geração. E é aqui que as coisas saíram ainda mais do controle. Perfis foram criados em nome do Davon para especificamente apoiá-lo, apenas porque acham ele bonito. Começaram a idolatrar, começaram a defender. Milhares de vídeos em homenagem de Davon foram feitos, apenas para apoiar ele e dizer que ele não merecia nada disso, porque ele era muito lindo pra ser preso e coisa do tipo. Coisa que, mano, como assim, velho? Não faz sentido. Além dos vídeos e tal, milhares de comentários dizendo que ele era bonito também começaram a aparecer. E é,
o Devon virou um ídolo no TikTok, mesmo depois de cometer tudo o que cometeu, apenas porque para as pessoas ele é bonito. E na moral, onde esse pessoal do TikTok vai chegar? Qual é o sentido de passar pano e idolatrar alguém que tira a vida de outras pessoas, que agride outras pessoas, a custo de literalmente nada? Nada justifica o que eles fizeram. Tudo bem, ele e o amigo sofreu bullying e tudo mais, só que ainda assim nada justifica. Se quer combater o bullying, faça alguma campanha contra o bullying, fale sobre o bullying, ensinem as pessoas não fazerem bullying e cometerem bullying, e não apoie alguém que tira a vida de outras pessoas por causa do bullying. Ver pessoas passarem pano pra pessoas que tiram a vida de outras pessoas me enoja e eu fico realmente com muito medo do que tá por vir. E é como eu disse em um outro vídeo que eu fiz lá no passado sobre outro cara que também passaram pano. Romantizar um assass é um perigo, porque quem quer fazer algo parecido, vê tudo isso, vê a fama que um assass ganha na internet por cometer o que fez e coisa do tipo, só vai servir de combustível pra essa pessoa que tá pensando em fazer o mesmo. Então, na moral, velho, só para de idolatrar pessoas ruins, tá ligado? Na real, idolatrar alguém já é errado, mas idolatrar um assass é pior ainda. TikTok. Eu realmente tenho muito medo do que ainda vai acontecer com esse pessoal meio estranho da plataforma. Enfim, esse é o caso de hoje, um caso meio pesado, né? Até um episódio de Insanidade eu conseguia transformar esse vídeo aqui, só que a segunda temporada de Insanidade é muito mais do que isso e, enfim, tá vindo coisa muito boa e eu espero que vocês assistam quando eu postar. E me diz aí o que vocês acharam desse caso. Pra quem não me conhece, eu sou o Tio Sam, muito obrigado por me escutar até aqui, não se esqueça de me seguir nas minhas outras redes sociais e também de entrar no meu servidor do Discord. E é isso aí, valeu, falou. E é nóis. Fui. Beijão.